Bom, seguinte, rapaziada, estamos de volta aqui no Zelda Echoes of Wisdom. Vamos continuar nossa aventura aqui na cidade de Goron, na verdade na Montanha da Morte, né? Só que a gente tá na cidade de Goron, a gente ainda não... Ah, eu esqueci quando eu começo a emular o jogo aqui, a primeira vez que você aperta o mapa ele dá essas travadas. A gente ainda não foi ainda aqui na Montanha da Morte, que é o vulcão em si, né? A gente passou bem perto aqui, mas ainda não subiu pra lá. A gente precisa achar um caminho. O caminho secreto da cratera aí, que o Darston, né, que é o chefe atual dos Gorons, tá pedindo pra dois anciões lembrarem do caminho, porque ele também não sabe, né? Pra quem não assistiu o último episódio, a gente salvou os dois anciões aí, né? Acho que é assim que se fala. E a gente achava que eles sabiam o caminho, mas eles falaram que esqueceram. Foi uma aventura e tanto no último episódio. Tá aparecendo também aí o QR Code na tela, onde vocês me pediram também pra deixar, pra criar, na verdade, um Live Pix, né? Explicar certinho aí, porque às vezes alguém cai de paraquedas, acho que eu só tô pedindo grana aí. Não, foi a ideia dos inscritos, tá, rapaziada? Porque eu perdi a monetização do canal. Quando o canal era monetizado, vocês já me pediam pra fazer o Live Pix, mas eu, como o canal tava monetizado, eu acabava não fazendo, né? Agora que perdi a monetização por motivos desconhecidos do YouTube, eu aderi a essa ferramenta aí pra quem quiser ajudar financeiramente aí o canal, ajudando aí na compra de jogos, né? Caso vocês queiram um jogo específico pra série aí também no canal. Certo? Então, dito isso, deixa eu tirar o QR Code e vamos continuar a nossa aventura aqui com a Zeldinha. Agradeço demais também pelo feedback que vocês vêm dando no vídeo aí, rapaziada. Brigadão mesmo, de coração, pela presença, manos. Hein? Então você também não lembra onde fica o atalho? Não faço ideia. O Argento aí é um dos anciões. Os dois aí, na verdade, junto com o líder deles. Aí a coisa complica. Eu tinha certeza que você ia lembrar. E agora? E eu sei? Não me lembro. Ora... O que você quer que eu faça? Meu Deus do céu, mano. Velho Uré e Velho Argento, já que estão falando sobre o assunto, o que vocês sabem sobre o atalho para a cratera? É o caminho que era usado antigamente como rito de passagem dos chefes Gorons. Apenas quem conseguisse cruzar o perigoso atalho e purificar o corpo na cratera poderia liderar os Gorons. Mas isso é uma tradição antiga que ninguém mais segue. É de antes do meu tempo. Se purificar na cratera para assumir a liderança dos Gorons. Um atalho está relacionado aos chefes, e eu sou o chefe agora, né? Ou é meu pai? Ah, lembrei! Darston, o seu pai. Uma vez ele falou alguma coisa sobre bloquear a passagem nos aposentos dele. Agora que você falou, me lembro de algo assim. Pois eu nunca tinha ouvido falar nisso. Então, preciso dar uma olhadinha agora mesmo. E lá vai ele. Zelda Tree, é por aqui, venho. Ei, Darston, peraí, ele também disse que... Ah, ele já foi. O pai dele falou algo sobre um retrato. Mano, é muito pegada de Ocarina of Time isso aqui, cara. Ah, eu troquei a roupinha também, coloquei a roupinha ancestral da Zelda. Esse lugar está tão arrumado. Antes era um caos. Antes? Olha atrás de mim, Zelda. Esse é o meu pai. Ele está imponente nesse retrato, não é? É muito Darunia, velho. Ele vivia falando que chegaria a hora de mudá-lo. Me fez prometer que quando eu me tornasse chefe, eu colocaria um retrato meu no lugar. Ele falava isso com tanto orgulho. Por mim, deixaria a imagem do meu pai ali para sempre, mas promessa é dívida. Um dia eu vou mudar. Mas isso é conversa para outra hora. A prioridade é achar o atalho. Por onde começamos? Mano, você já viu que um parafuso caiu, eu vou puxar o outro. Quebrou o retrato do pai dele. O retrato. Ops.
Isso me lembrou um dos ensinamentos do meu pai. O ensinamento goroniano número 34 diz: para bom entendedor, uma pedra quebrada basta. O importante é que você encontrou a entrada pro atalho. Vamos. Meu Deus. Missão atualizada. O atalho estava atrás do retrato do quarto do chefe. Siga por ele até chegar à cratera do vulcão Elden. Agora sim a gente vai para a Montanha da Morte, rapaziada. Parece que o caminho continua ali, mas não sei como chegaremos lá. Há um ensinamento perfeito para essa situação. Deixa eu ver. Achei. Ensinamento goroniano número 19. Se você não tem asas, pegue carona. Pegar carona? Com o quê? Com quem? Com ele aí, ó. Imitar movimentos. Torcer pra ele me levar pra lá, né? Você não vai me levar pra lá, mano? Então é o seguinte. Terei que matá-lo, meu nobre. É isso? Poderiam me levar pro outro lado? Não sei se é essa parada aqui, mano. Eu acho que não, né? Utiliza 4, velho. Quase, mano. Eu esqueci que eu posso colocar longe a parada, né? Aí, ó. Zelda! Isso foi incrível, você é demais. Podem ir em frente sem mim. Eu dou um jeito de alcançá-los. Tá. Como faremos isso, mano? Meu Deus do céu. Beleza, deu pra chegar. Beleza. Tem um baú ali, hein? Pular, ok. Pegar o baúzinho. Ok.
Eita! Aí trollou, mano. Eita. Os bagulho aqui trola bonito, né, mano? Que isso, mano? Ah, para, velho. Eu posso simplesmente fazer isso aqui, né? Então aqui é o caminho. Mano, agora que eu vi minha vida. Pelo amor de Deus. Nubando pra caramba nesse episódio, né? Tirar um cochilo, deve estar bem fresquinho, né? Falar em fresquinho, mano, o calor já parece que aqui na minha cidade já tá começando, ó. Tô com o ventiladorzão ligado porque, mano, sem isso aí pra gravar vídeo não dá, não. Meu amigo... Tá muito quente, velho. Mas digo aí, na cidade de vocês também tá esse calor todo? Eu imagino quando chegar realmente o verão, né? Tamo perdido. Ei, Zelda! Ufa, finalmente consegui alcançar vocês. Eita, há uma pedra gigante no meio do caminho. No meio do caminho? Pelo jeito, faz muito tempo que ninguém passa por aqui. Calma. Deixa comigo. Levando em consideração o tipo, o tamanho de pedra e se o ângulo usado para aplicar força for... Vamos ver se funciona. Meus cálculos estavam corretos, mas não funcionou como eu esperava. Essa tabuleta é como um mapa deixado por meu pai. Fico angustiado só de pensar em perdê-la. Mas com tudo que passamos, percebi que há momentos em que ensinamentos entalhados numa pedra não serão suficientes para me guiar. Vocês me ajudaram a compreender que os ensinamentos da tabuleta são valiosos, mas eles não farão de mim um grande chefe. Para isso, eu tenho que ver a vida com os olhos bem abertos e seguir meu próprio caminho, seja lá onde isso me levar. E é hora de pôr isso em prática. Ensinamento goroniano número 56. Ha! Eita, quebrou a tabuleta, velho. Use o que tiver na mão. A tabuleta. Ela não era importante pra você? Sim, mas está tudo bem. Colocarei em prática os ensinamentos do meu pai, mas do meu jeito. Não duvidarei tanto de mim. Esse será o meu caminho. E assim seguirei liderando. De todo jeito, eu sei os ensinamentos do meu pai de cor e salteado. Enfim, onde estávamos mesmo? Ah, a cratera. Tá logo ali na frente. Parece que Darston teve uma revelação. Ele tá mais confiante e alegre. É bom vê-lo assim.
Bagulho atualizado. Darson destruiu a pedra enorme que bloqueava o caminho e agora que descobriu sua própria maneira de fazer as coisas, ele parece muito aliviado. Continue avançando em direção à fenda. Partiu. Esse jogo tá muito bom, mano. Aê. Pilar de teletransporte. Vamos lá. Ufa, ufa. Finalmente chegamos. Então era isso aqui que vocês estavam procurando? Os Gorons desaparecidos devem estar lá, mas não sei como ajudá-los. Essa parece ser a fenda central da área, de onde vêm as fendas menores. Se os seus amigos tiverem sido engolidos por alguma delas, eles devem voltar quando essa fenda for fechada. Darston, espera aqui. Você já ajudou muito. Pode deixar que eu e Zelda resolveremos isso. Está bem, queria poder ajudar mais. Mas... Zelda, Triss, salvem os meus amigos. Conto com vocês. Tá, abre pra nós aí, Tri. E vamos, Nelson! Atualizou a paradinha ali, né? Esqueci de ler antes de pular. Vulcão Elden Inerte. Você criou um portal de acesso à fenda da cratera do Vulcão Elden. Entre e feche essa fenda. Ah, mano, tinha que ser... Montanha da Morte, né, mano? Por favor, né? Eu gosto muito de Vulcão Elden, mas... Montanha da Morte é melhor. Meu Deus. Não, pra cá não tem nada. Mano, sinceramente pra vocês, eu vou utilizar meu mago aqui, ó. Feitiçando elétrico. Custou quase tudo eu pegar um vagabundo desse aqui. Mas ele é forte para um caramba, mano. E atira de longe. Tá. Eu vou pegar aquele baú lá primeiro, mano. Correndo atrás de mim, velho. Ai, pegou. Eita. Tá, vamos por aqui então. Dava pra ir pelo outro lado ali também, hein? É, na verdade não, né? Valeu a pena. Não, não vou gastar, não.
Nossa, essa é snipada. Passar, mano. Vou ignorar esses bichinhos aqui, que tem hora que não vale o esforço, tá ligado? O bicho não tá pentelhando as ideias, então tá de boa. Eita! Como é que a gente vai fazer, mano? Foi isso, eu não sei. Ok. Sinto que estamos cada vez mais perto dos meus companheiros. Vamos em frente. O Templo Eldin. Chegamos ao Templo Eldin. Legal. Dá pra usar a boa e velha cama, né? Aqui primeiro antes de utilizar a chave. Bom, tem esse bichinho, mas eu ainda prefiro o peixe bomba. Sinceramente, eu ainda prefiro ele. Porque eu posso jogar onde eu quiser a bomba, tá ligado? Ó. Já era, mano.
É isso, só tinha isso aqui, então. Vamos nessa. Ah, lembrando que eu tô com mod aí pra dropar menos FPS. Mod de 60 FPS, no caso. E também com modzinho de novo já consertado de... pra tirar o blur, né? Não vai queimar essa cama, não? Ah, eu vou ter que destruir os inimigos. Nossa, ele se jogou pra morte. Tem mais ainda? Ok. Ah, é sério, mano, que você vai ficar me acertando, meu chapa? É sério isso? É sério mesmo, cara? Ai, ai. Cara escroto, né, mano? Que bichinho escroto do caralho. Ok. Tem um mapa ainda do local, né? Tá. Vou descer aqui primeiro. O bicho é de fogo e se afoga no próprio fogo. Tranquilo, né?
90! Caraca, quase fui, mano. Nossa, eu não tô ligeiro ali. Aqui é o mapa, né? Não, uma chavezinha. Aproveitar pra dormir aqui, mano. Um pouquinho, tirar aquele cochilo. Vale a pena passar tomando hit e já pegar a parada, né? Nossa. É sério, mano. Aê, a gente vai ganhar bombinha pelo menos, né? Muito forte esse bichinho aí de choque, velho. Easy. Pegar a bombinha agora. Você obteve bombas. Ok. Show de bola. Só que, né? Dá pra usar quando a gente tiver no modo espadachim, né, rapaziada? Mas é bom que já ajuda bastante. Tá. Tem um baúzinho pra pegar pra lá. Pequena. Já dá até pra ir pra aquele lado. Mas tem dois baúzinhos aqui pra cima que eu quero pegar. Yeah.
Eita! De fogo, mano. Deixa eu dar aquela descansada, né? Esse aqui é o de fogo. Caraca, o bichão. Mano, ele é muito resistente esse bicho, né, cara? Baixo. Tá. Puta merda, a chave do boss ali. Esqueço, mano, que tem que andar um pouco, colocar pra cima o analógico, senão ela não gruda automaticamente na parada. Eita! Deu ruim. Aí é palhaçada, velho. Meu Deus do céu. Ah, é brincadeira isso, né, velho? O bichinho voltou. Aqui eu espero, né, mano? Não tem o que eu faço. Aqui é esperar. Aqui é esperar. Não tem o que eu faço, tá ligado? Pulou aqui, corre. De bobeira ali aquela hora, né? Caraca, velho. Vamos passar do meu jeito, então. Ah, antes de ir pra lá, eu não sei se já vai
É, apesar que eu tenho que colocar a chave do boss, mas eu já vou dar aquela dormidinha, né? Aquela cochilators. Que eu não sei o que me aguarda ali em cima, né? Deus, cara. O bagulho joga a gente. Pra frente do nada, velho. Fadinha, show. Tem que matar esses arrombados, mano. Ah, para, velho. O bagulho é muito ruim de controlar, mano. Olha isso, ele joga a gente pra frente do nada. Olha isso. Chegou até lá o salto. Interessante. Ok, aqui eu consigo jogar os maguinhos, né? Caraca, velho. Será que eu chego? Até lá não chego, né, mano? Mano, é muito ruim, velho, de se equilibrar nessas paradinhas, mano. Olha lá, ó. Era pra colocar no do meio, ele não vai, tá ligado? Eu sei que é eu que tô errando, mas... Olha, é complicado, mano, ir com a Zelda até ali, velho. Consegui. Boa. Agora eu não chego até lá nem a pau, então vou ter que usar a caminha, né? Agora sim. Finalmente, meu Deus do céu. E vamos enfrentar o boss, que o boss tá atrás da porta. O boss tá lá. Bora, rapaziada. Mas antes, né, descansar, né? Porque ninguém é de ferro. O que eu vou utilizar aqui é o seguinte, mano. Vou pegar esse aqui, velho. Vamos ver qual é que vai ser o boss. Oxe, é o Volvaja? É o Volvaja do Ocarina of Time? É ele mesmo, velho. Cadê a marreta, mano? Pra me dar a marretada na cabeça do vagabundo.
Mano, é Electro que tem que usar aí nele, né? Aquele colarzinho ali não mente. Que isso, mano? Eu tenho algum outro bicho elétrico, velho? Não tem. O único elétrico que eu tenho é aquele ali, velho. Eu tenho um Bull que é elétrico também. Que é esse aqui. Não sei se ele é elétrico em si. Mas aquele colarzinho aqui, ali eu jurava que era a eletricidade que tinha que usar. Vou usar a eletricidade nele mesmo. Eita, pega. Eu tenho um pote que eu comprei pra restaurar a mana, né? Só que eu não vou utilizar ele agora, não. Eu utilizo já. Ah, já comprei pra usar mesmo, mano. Aí é palhaçada, né? Sou arrombado. Que isso, mano? Ah, enquanto ele vai teleportar pro outro lado, eu vou tirar um ronco, velho. Não quero nem saber. Alô, Zelda? Não consegue deitar pra dormir mais? Tá, aquela hora eu não tava conseguindo dormir, velho. Pra recuperar a vida. Mano, que da hora, velho. Puta, aí é troll, hein? Mano, joga muito longe o negócio, velho. Vou utilizar a bombinha com o Link, mano. Era isso? Quebrou o colar? Caraca, velho.
Da hora, mano. Da hora demais, velho. Isso foi nostálgico demais, rapaziada. Esse dragão aí é o The Ocarina of Time. Link da série também na descrição do vídeo, tá? Caso vocês tenham interesse. Restauramos a Montanha da Morte. Meus companheiros compartilharam comigo o poder. Vai, fala que eu vou poder usar agora o Lino, vai, fala. Mais um chicotinho do Grayskull, vai. Ah, mano. Ajuda mais no quê? Aí não tem o Lino, cara. É sério, mano. Ah, o Triss tá ainda mais poderoso. Eu queria usar o Lino, mano. Tá, a gente pode melhorar. Talvez a espada? Eita! Sacerdotisa. O seu poder libertou esta terra que estava sob o domínio do nada. Sou Jin, uma das três deusas que criaram o seu mundo. Por haver demonstrado o seu poder, lhe concedo a minha chancela. Mano, isso aqui tá sendo Skyward Sword, né? Mano, disparado. Você obteve a chancela de Jin. Isso aqui tá muito Skyward Sword. Esta chancela atesta os seus feitos. O caminho até a energia suprema se abrirá para aquele que demonstrar em seus méritos diante das três deusas. Há ainda duas chancelas. E lembre-se, um dia o seu poder será a sua salvação. O caminho até a energia suprema se abrirá para aqueles que demonstrarem seus méritos diante das três deusas. Então quer dizer que não chegaremos nem perto da energia suprema se a gente não demonstrar nosso valor às deusas. E provavelmente o nosso inimigo também não. Agora tudo faz sentido. Nosso inimigo aprisionou as deusas nas fendas para nos atrapalhar e ganhar tempo. Se ele se deu o trabalho de impedir que alguém se apodere da energia suprema, me pergunto o que é essa tal energia e do que ela é capaz. É a Triforce, né, mano? Acho que não temos mais muito o que fazer no mundo inerte. Vamos voltar ao seu mundo, Zelda. Mais um coraçãozinho. Show. Temos 11 agora, né? Esse é outro que vai ficar longo o episódio, né? Zelda, você é incrível. A fenda gigante desapareceu. Espero que todos os Gorons estejam de volta. Vamos lá. Olha que legal, mano. Que da hora, mano. Uau, essa é a primeira vez que eu sou aclamado assim. Estou tão feliz que todos estão de volta. Zelda, Tri, antes de conhecer vocês, estava arrependido de ter assumido a liderança do povo. Mas agora é diferente. Finalmente encontrei o meu caminho. Um modo só meu de resolver as coisas. Sei que vocês precisam seguir sua missão de fechar as fendas. Eu continuarei aqui liderando o meu povo da melhor forma possível. Sou muito grato pela ajuda de vocês. Obrigado. Darston! Vem aqui, por favor. Bom, estão me chamando. Preciso ir. Só um momento. Chego já. Voltem à cidade de Goron sempre que quiserem. Vocês serão sempre bem-vindos aqui.
Darcy mudou desde que o conhecemos. Ele tinha muita dificuldade de decidir o que fazer. Agora ele parece seguro e todos estão felizes. Deve estar contente porque confiam nele. Que bom que fechamos a fenda do vulcão Elden. E agora temos aquela chancela que recebemos da deusa. Agora faltam as fendas do Pântano Faron e do Monte Lanairo Sagrado. Vamos lá, Zelda. A fenda do vulcão Elden. Muitas side quests. Tô vendo... tô vendo ali um carimbo que eu quero pegar antes de encerrar esse episódio, hein, mano. Como farei agora, mano? Cara, não dá pra subir aqui, sério. Ai, não dá pra subir aqui mesmo, mano. Como pegarei aquela parada ali, véi? Não sei como pegar aquilo ali não, mano. Ok, ainda bem que a Zelda não morre de queda. Tá aí, não consegui pegar o carimbo, tá ali. Se alguém souber, me fala. Que eu volto ali e tento pegar outra hora. Beleza? Galera, vou ficar por aqui então. Encerrar esse episódio. Acho que já ficou um bom tamanho. Na verdade, a gente já fez, concluiu o que tinha que fazer no episódio, né? Essa é a verdade. Agradeço demais a presença de todos. Se possível, deixe seu like. Se você é novo aqui, se inscreva no canal. Vídeos novos quase todos os dias. Na verdade, série de Zelda, eu tô me esforçando pra postar 2 vídeos por dia, tá? Enquanto o feedback estiver positivo, estarei postando 2 vídeos por dia. Certo? Obrigado pela presença. Tá aparecendo aí também o QR Code, caso vocês queiram contribuir com alguma quantia, né? Pra ajudar aí na produção de conteúdo do canal. Dito isso, me despeço finalmente de vocês e até o próximo episódio. Falou!